Salve, salve galera, Alex do canal, mano. E é o seguinte, velho. No vídeo de hoje eu vou estar jogando aqui o Agario, mano. E, velho, vamos que vamos, mano. Vamos clicar aqui em Plays da Guest, mano. Porque nós estamos sem skin. Eu jogava muito esse joguinho, mano. Eu era nível acho que 40 e poucos. Por aí. Bora ver o que a gente consegue fazer. Ah, mano, eu já nasço morrendo. Tá triste, tá triste. Vamos recarregar o jogo aqui, mano. Que esses anúncios aqui demorem. Aí não é bacana não, velho. Beleza, o jogo tá bugando, tá? A net tá lenta, né? Aí carregou o game. Conectando, tô arena. Estamos conectando na arena. Beleza. Vamos clicar aqui em play. Vamos logar não, porque, mano, não acho que vai ser muita vantagem. Beleza, tem que parar de travar agora, né? Porque tá dando um lagzinho bravo aqui. Vamos lá. Vamos pegar as bolinhas aqui na calma, mano. Na calma. Na calma a gente vai ficar grande. Estamos na posição 94. Acho que cabe 100 em cada sala, né? Se eu não me engano, mano. O de PC eu não costumava jogar, não, mano. Eu jogava no celular. Ó, estamos subindo, mano. 84. 85K, velho. Tá complicado. Vamos lá. Opa, tem um carinha ali. Não, sai de perto de mim. Caraca, mano, esse cara tá gigante, tem. Tem como ele me dar isso aqui? Ah, mano, os caras são muito grandes, mano. Que isso, velho? Vamos que vamos. Please, guest de novo. Eita, os caras apelantes, você viu, né, mano? Já. Chega dividindo. A Yura. Se eu tivesse pra ajudar, eu até não ajudaria. Ó, zoeira. Faria o time, né, mano? Mas estamos sem massa. Vamos pegar uma massa aqui, velho. Pelo menos 100, né, mano? Pelo amor de Deus. Tô morrendo sem. Eita, o carinha tentou me comer aí, hein? Meu amigo, você acabou se lascando, velho. Acabou morrendo. Ele tá atrás de mim, mano. Ele tá querendo me comer. Olha isso, meu amigo. Vamos lá, vamos lá. Pô, velho, esse. Aí, morreu, tá vendo? Foi tentar me comer, mano. Morreu. Isso que acontece, velho. Vamos lá. Esse Kraken aqui tá vindo atrás de nós aqui de uma maneira que, meu amigo. Ele tá querendo me comer, mano. Olha lá. Vamos que vamos, velho. Eita, mano, deu um lagzão aqui bravo, filho. Deu um bugzão aqui. Vamos lá. Tamo com 81 de massa. Já dá pra dividir, né, mano? Mas não vamos dividir, não. Vamos pegar a bolinha aqui na calma, né? Calma, velho. Vamos que vamos. Eita, eita, olha esse Kraken aqui boladão, velho. Não, morre não. Não morre não, por favor, mano. Eita, tá lagando tudo, mano. Tá lagando tudo. Beleza. Que é isso aqui? Your computer running slow. Tá falando que o computador tá lento, mano. Deve ser por causa da. Tá gravando, né? Só pode. Tá jogando, tá mó de boa. E comemos aqui, opa. Comemos um carinha ali, hein? Foi muito pequenininho, mas deu pra comer ele ali. Vamos que vamos. Olha isso. Olha que lag brabo. Vamos lá. Eu ia tentar dividir, mano, mas não vou não, por quê? Porque com esse lag, vou acabar morrendo. Eita, quase que eu comi esse cara, hein? Deixa quieto, mano. Vamos deixar quieto aquilo ali. Vamos forçar a barra, não. Vamos que vamos, na calma. Já estamos na posição 40, fi. 46, estamos caindo, hein? Dividir aqui, ó. Comemos, fi. Tem nem lógica. Vamos lá. Vem. Eita. Fez time, mano. Fez time. Apelou. Não, aí não. Vem aqui. Ah, mano, eu tenho que juntar pra comer esse carinha, velho. Olha isso. Aí, ó. Mano, é disso que eu tô falando, velho. A gente vai crescer. Vamos lá, meu amigo. Eita, tá lagando tudo, mano. Tá tudo bugado. Aqui, esse cara aqui, ó. Pegamos ele. Opa. Opa, mano. Vamos que vamos. Tá achando que é o quê, filho? Vamos voltar aqui. Volta. Volta também, meu amigo. Não, filho. Eu não quero time, não, meu parceiro. Aqui eu não vou conseguir fazer time, mano, porque eu não peguei muita pegada de jogar no PC.
E deu outro lagzão bravo. Eita, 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 eita. Quase, hein? Quase. Perdemos uma parte, né? Padrão. Mas tá de boa. Eita. Eu dividi ali errado, hein? Como que dá? É W que dá, velho? É W mesmo. Aqui, ó. Vem, vem, filhão, vem. Esse cara aqui é meu, mano. Na moral, eu vou comer. Vem, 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 vem. É, deixa quieto, vai embora, filho. Vai dar não. Ó, o GG aqui, ó. Tá com a skin Hunter, mano. Acho que essa skin, o nome dela é Hunter mesmo, né? Comenta aí, velho, porque eu esqueci o nome das paradas, mano. Ali tem o famoso Dodge, né, velho? Dogzão brabo. Eita, eita, eita. Quase que eu comecei a cair, hein? Volta, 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 que não vai dar certo, não, mano. Vamos que vamos. Na calma, na calma. Na calma, divide. Beleza. Comemos um já. Aqui acho que não dá pra dar W, mano, e juntar massa em uma parte só, né? Vamos dividir aqui, velho? Acho que vai dar legal. Eita, eita, deu merda, deu merda. A gente dividiu, não comeu ninguém. Beleza. Comemos um carinha aqui. E maravilha, velho. Mano, mano, mano. Respeita, velho. Respeita. Não, não quero time não, filho. Acabei de comer. Se eu fazer time com ele, ele me trai. Eu tô ligado, mano. Tô ligado. Eita, tá tudo lagado. Tudo lagado aí. Ah, vamos dar W aqui. Eita, eita. Eu tô mandando. Ah, mano. Eu tô mandando massa pra galera. Aí não, velho. Aí não. Olha lá, mano. Eu tô. Ah, mano. Aqui buga. A massa bate e volta, tá ligado? No celular não é assim, não, mano. Estamos na posição 32, não morremos ainda, hein? Vamos morrer em breve. Ah, velho, morremos, mano. Morremos. Ah, não, mano. Não, não, não. Eu falei que esse cara, se eu fizesse time com ele, ia me comer, mano. Mas, galera, esse foi o vídeo, beleza, mano? Só jogando a Garizão de boa. E, mano, eu vi aqui o game aqui e falei, pô, mano, vou gravar esse joguinho, velho. Esse joguinho era legal, mano. Eu jogava a Garizão já tinha um tempão. É, mas a galera é das antigas, velho. Beleza? Deixa o likezão aí pra mim, velho. Compartilha com seus amigos. E se inscreve no canal se ele perde nenhum vídeo meu, beleza? Até a próxima.